Chegar atrasado. Bora. Hey, pessoal, então já estou agora aqui na estação. Boa da sol. Sou em 43, devo apanhar o comboio de 49, porque é 5h09 e não estou atrasada, estou a horas, está tudo bem. Pronto. Yeah, é isso. Já me conseguem ver? Já me conseguem ver. Está tudo bem. Então, só estou agora em Tacares, porque vou apanhar agora o metro para ir para a faculdade e ter a primeira frequência. E já, estou sozinha hoje porque os meus amigos vão mais tarde, mas como vou ter frequência, tenho sempre medo que o comboio varie ou que aconteça alguma coisa. Porque uma vez, este ano já me aconteceu, o comboio não vir e eu tive que arranjar a boleia e ia ter uma apresentação oral. Então, mais vale cedo do que tarde, não é verdade? Então, já, venho muito mais cedo do que é preciso. Mas porque eu gosto, é melhor assim. No Snapchat, para pessoas que me seguem no Snapchat já sabem o que é que eu vou fazer. 3, 2, 1, entrei dentro da faculdade. Até já, vou agora ser frequência. Cheguei agora da frequência. Eu estou aqui com o Vasco, não quero aparecer. Com o Dan, ai, ele estava a dizer que não quero aparecer, mas afinal, peraí, Inês, não vem? Não vens? A frequência. Eu queria falar sobre a tradução. Ah, pois é, está aqui o Miguel. Não digas as neiras, agora vou meter o pato. Desculpa. Como é que é o pato? É o pato. Como é que. Ah, pois é, nós temos que falar da frequência. Da frequência do coice transversal. Exato, agora tu vais aonde agora? Ah, vais ter com a tua mulher? Ah, está-se bem, então vai-te embora. Vai ter com a namorada. Mas depois eu preciso de alguém que nos gravar para o vídeo. Isto é o quê? É um vlog? É um vlog! Sabes o que é um vlog? Oh meu Deus! Yeah. Não, não quero aparecer no vlog. Não, agora já apareci. Eu não meto tipo assim a andar e tipo fazer tudo assim. Bem pessoal, já arranjei modelo, está aqui Inês. Outra vez a fazer assim. É para a Laura. Laura, para ti, só para ti. Olha, Laura, a Inês vai entrar no vídeo de domingo. Não podes contar do que é, mas pronto, não podes. Yeah, já arranjei aqui os modelos, são os colegas daqui da turma. E pronto, vamos agora para todos giros e tal. Todos giros e tal. E vamos agora para a biblioteca. Eles queriam ir almoçar e eu, não, eu tive 5 segundos, vamos só gravar isto, esta pequena coisa. É, agora vê-se na biblioteca, ninguém descobre que eu não estou a gravar lá dentro. Não, vamos, ninguém repara que estamos a gravar no meio de uma biblioteca. Era boa. Não, acho que nós temos que pedir autorização, mas eu prefiro não pedir autorização. O sacrifício dela ser ilegal para vocês é espetacular. Já viram? Uou. Olha que nem se vê uma coisa. Inês só veio à frequência, aqui não dá para ver nada de cima da escola. Inês só veio à frequência porque eu acordei de manhã. Eu tenho insónias, eu tenho tido muitas insónias. Então... Olha a desculpa. Pessoal, estamos agora no meio da biblioteca. Aqui o Vasco a fazer a cara de desespero dele. Faz a tua cara de desespero. Vasco! Pronto, para agora. Eles estão todos com vergonha de mim, porque eu estou com uma câmera a gravar-me a mim mesma. Mas viram? Foi na bolsa. Viram? Ninguém disse nada. Foi na boa. Viste? Ninguém disse nada. Pronto, já está. Já gravámos o clipe. Foi super rápido. Estou agora aqui a almoçar. A minha baguete de atum. Posso mostrar-vos? Não.
Posso postar? Sure. Espera, isto aqui é meu marido. Ele é americano, já lhe disse que vou casar com ele para ficar tudo visto. Que para yeah, that's all I'm good for. Está aqui o Zé. Não, não, não queres. Ok, ok. Não vou mostrar, né? Não querem, não mostro. Não estou a mostrar, não estou a mostrar. Se vocês disserem que não querem, não vou mostrar, não é? Mas quer ver só o vídeo. Joga. Ah, o Zé vê os meus vídeos. Oi? Não, eu não mostro, eu não mostro. A Inês, já estamos no autocarro. A Inês não costuma apanhar este autocarro. Mas hoje ela vem comigo. Vamos para a minha casa e depois vamos fazer sobrancelhas. Porque estão enormes. Enormes, enormes. Isto é um clássico. Que no popó do vovó da glória. And she will be loved. É aquele som bem engraçado da Miley Cyrus em que ele está. And she will be loved. A sério? Yeah. And she will. Será que havia esse? Não. Não. O Liam, não sei das quantas. Ah! Está a cantar! Yeah, já sei! Na última melodia! Gosto muito de Inês! Olha Inês! Ui! A Inês está a arriscar a vida! Eu estou a arriscar a vida! Ok! Não está a ver! Com ela! Agora é que estávamos tipo, eu a gravar a Inês e o senhor super simpático estávamos a deixar a usar e ela a filmar. E eu a filmar e tipo, ele começa a rir, tipo, oh, posso lá, posso lá. Culpa de Inês. É, estou no. Eu e Inês, já aqui estamos no Fórum Almada. Procura de um batom. Estamos à caça. Sabem aquele batom, os batons que saíram da Kylie Jenner? Em que há um que é super castanho. É, boeda escura. Boeda escura. Boeda escura. Estamos à caça de um dupe. Para isso. Eu e Inês estamos agora aqui no Starbucks e estou a comer um dos meus bolos preferidos que eu já não como há muito tempo, que é o bolo de cenoura do Starbucks, que é mesmo muito bom. Para aí, se isto focasse, que é tipo mesmo muito bom. E um frappuccino, e como vocês sabem, eu não gosto de café, então é um frappuccino de baunilha que é muito bom também. Estamos aqui no Wink, vou fazer sobrancelhas que estão enormes. E a Inês também. Pela primeira vez. Ele está com medo. Ele está com medo. Ele está com medo. Ah, eu estou a ficar sem bateria. Tenho que ir embora e tenho que pôr isto a carregar, mas eu já gravo um bocado do processo, ok? Pessoal, vejam a diferença das sobrancelhas. É uma diferença enorme. Estão muito melhores. Muito melhores. Muito melhores. Agora é a vez da Nezona. Estás assustado? Vai ficar gira. Vais queixar, vais ver. Vais queixar. Olha aqui a Neza a fazer sobrancelhas. Eu estou chorando. Tu não estás a chorar? Aí estás? Eu chorei. Choro sempre. Acho que agora a casa, finalmente. Ainda foi pôr a Inês a casa primeiro e estava com um bocado de receio porque eu não sabia o caminho. Só que ela orientou-me e estava com medo de não saber como voltar para trás, mas foi fácil. Então, já foi pôr a Inês a casa. E agora vou experimentar o batom, já vos mostro, mas entretanto vou começar a editar este vlog porque ainda vou ter aulas à noite e vou meter esta câmera a carregar porque já está aqui a piscar. Está aqui a piscar a luzinha. Yeah. É isso. Hey, pessoal! Então, estou no carro e ainda falta quanto tempo? Deixa-me aqui ver. Falta 6 minutos. 6 minutos para eu entrar agora para as aulas. Deixa-me mostrar agora o batom que eu comprei. Deixa eu ver se isto foca. Está quase, está quase. Está quase. Não está muito bem pintado, mas ao longe não se nota. Ok, está focado. Então este aqui é da MAC, é o Chestnut. Não é batom, é lápis, mas eu vou utilizar como batom. A Kylie Jenner lançou uma gama de batons, que é o Lip Kit. E eu gostei imenso do castanho. Depois eu vi este no MAC e adorei. Na MAC. Adorei completamente. Então decidi comprar eu e Inês. E pronto, vou agora para as aulas. Não vou precisar nada. Olha, para ser sincero, cheguei a casa, deitei-me e estava mesmo com vontade de dormir. Estava mesmo ali quase a minha avó. Glória, vamos jantar. E eu, não, quero dormir. Mas pronto, já. Bora lá então, embora. Tem que ser, tem que ser. Vou ficar às escuras. Ok, chaves do carro. Computador e
abrir a porta, convém. E já. Bora lá. Não está assim muito mal estacionado. Como vocês sabem, se não sou a minha pessoa a estacionar. Agora, olha, agora eu vou entrar dentro da escola e não gosto muito. Vou encostar aqui. Vou encostar aqui e vocês também ainda entram comigo. Toda a gente está a olhar para mim porque estou com uma câmera na mão. Sou sincera, tipo, eu não costumo ter vergonha, mas dentro de escolas, um pequeno faculdade não tenho vergonha, mas aqui tenho, não gosto. Bora lá com a câmera aqui. Ok, vou para as aulas e depois já falamos. Até já. Já saí das aulas, assim, muito mais cedo do que o costume, são 10 e a professora não vem, disseram que ela faltou a uma aula, então ela não deve ir agora a esta, o que é bom para mim, porque eu ainda tenho que ir editar o vlog para amanhã, e amanhã supostamente estou de férias, mas eu consegui arranjar os atores. Será que está alguém atrás de mim? Não sei, mas arranjei os atores. Vocês não têm noção, eu tive a aula inteira, as aulas estive aqui da noite, a Siri entrar dentro da sala, pedir desculpa aos professores, porque ando a tentar arranjar, agora aqui gente, eu tenho vergonha, tentar arranjar atores, e vem da Aveiro de propósito para a minha curta-metragem, finalmente consegui arranjar, é muito difícil, vou ter que ir para o Oriente buscá-los logo de manhãzinha, yeah. E depois conto-vos o resto, vou agora para o carro, aqui gente. Aqui gente, peraí. Já cheguei a casa, vou-vos pausar porque vou falar com vocês e não me apetece estar com a câmera na mão. Conseguem me ver? Conseguem. Então, já cheguei a casa, estou cheia de dor de dentes, está-me a nascer, está-me a crescer, nascer. Está a crescer do siso, já há um ano e tal, vamos ligar ao Diogo também. E já tenho imensa coisa para fazer. Imensa coisa. Então, o que está previsto? Amanhã vou dormir a casa de uma amiga minha, tenho que estar no Oriente às 8h30 da manhã, ou seja, tenho que estar, certeza que tenho que acordar para às 6 da manhã, tenho que arranjar as malas, tenho que editar este vlog, mas tenho que arranjar material de gravação todo, tenho que pôr tudo a carregar, não posso esquecer, tenho que despejar cartões de memória, vai ser lindo. Vamos ligar aqui ao Diogo, vamos ver se ele diz assim um oi para o vlog. Vamos ver o que é que ele diz, enquanto eu estou aqui a comer os meus baby bells. Eu adoro os baby bells, vocês já sabem, estou sempre a comer a toda a hora. A minha avó tem tipo daqueles sacões enormes de baby bells porque ela sabe que eu adoro. Sim. Hello babe, diz olá aqui ao vlog. Olá meninas e meninos. Estava agora a contar que amanhã o meu dia vai ser muito estressante e eu ainda não te contei, mas eu vou dormir a casa da Inês por causa da confusão toda. E pronto, eu vou despedir do meu vlog e tu vais despedir também e depois vamos ficar nós a falar, está bem? Então vá pessoal, sim. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog, foi muito mais animado aqui com as minhas aventuras pelo carro com a Inês e tal. Vocês, pronto, o Diogo depois vê, ela agora não está a perceber nada. E pronto, gosto muito de vocês, vejo-os amanhã para outro vlog. Baby, diz assim adeus e manda um beijinho. Dá beijinhos, vemos amanhã. Tchau, tchau. And I know in the holiday, ever since I left the city, you